Mas hoje eu me perdi nessa floresta enorme. Vocês me ajudam? Hoje eu vou ter que passar uma noite, então bora me ajudar. E eu só tenho minha bicicleta e meu irmão tá batendo pau ali. E a gente vai ter que achar um graveto. Ô, Theo, você pode me ajudar a achar gravetos? Eu peguei um graveto. Tá, mas pega uns gravetos. Vem, galera. Isso é pra eu bater nas árvores. Ah, tá. Daí, gente, ó, a gente vai ter que achar um lugar lá pra trás ou pra cá, né? Porque senão não vai dar pra... E eu vou com a minha bicicleta, vamos, gente? Meu. Acho que passa? Ah. Não, gente, não tá indo pra cá. Não, gente. Vai lá, gente, agora passa. Fica nesse canto. Vou estacionar minha bike ali. E agora... E agora vem comigo achar gravetos. Vamos, gente. Meu pau, isso. Eu acho que isso aqui não dá. Ah, tem um graveto. Dá. Ah, o cabo. Isso é pra caçar o novo. Não, isso bater nas árvores. Já ele já tá achando graveto. Ah, gente, eu já achei isso aqui. Tem que achar muito graveto. É pra ver se não tem. Já ele tá bom de graveto. Bora lá fazer uma... Bora lá fazer uma fogueira. Eu vou fazer... Pronto. Ah, tem que pegar 2 pedras e um graveto. Eu vou usar esse graveto. Vamos, gente. Será que tem pedras na floresta? Vamos ver, gente. Olha que planta bonita. Gente, vocês viram uma pedra aqui no chão? Eu não. Mas vamos juntar só 2 gravetos mesmo? Que daí é mais fácil. Vamos aqui. Vamos, gente. Vamos ficar fazendo assim. Uau, quebrei! Não esse ficou. graveto. Mas vai ficar de enfeite mesmo, que eu vou tacar uma folha ali. Ó, gente. Taquei uma folha ali. Vai ser minha fogueira, né? De imaginação própria. Agora, bora já fazer um jantar pra mim. Gente, já peguei. Olha que caule bonito. Bora botar lá na minha casinha verde. Olha que lindo. Gente, olha, mostra a floresta pra eles. É muito grande. Ai, gente. Gente. Meu irmão passou aqui comigo, né? Daí, gente, agora eu vou ter que fazer minha cama pra eu passar a noite, né? Vamos comigo achar alguma coisa. Sai um pau me arranhando o braço. Doeu. Essa é uma rugida de pão de árvore. Isso aqui a gente pode servir como cama. Não, mas daí não vai ficar confortável. Eu entendo. Meu Deus, eu vou botar umas folhinhas ali. Esse galhão tá no carro. Nossa, quebrou essa árvore. Eu acho que eu não vou conseguir passar de noite aqui, não.
Gente, o que vocês fizeram pra passar a noite? Dormir. Ah, eu tive uma ideia. Dormir na bicicleta. Ah, daí eu fico dormindo. Daí tu me acorda. Você vai me dar fogo, caju. Um dia se passou. Galera, será que a gente consegue achar o caminho de casa? Bora comigo e com a minha bicicletinha. Vamos, gente. Acho que é por aqui. Você tá vendo bem de longe uma mulher passando com carrinho. Gente! Isso é grave. Vamos, gente! Ó, pai! Gente, grudou um graveto, né? Mas tem não graveta de água. Gente, isso aqui é... Ele é pão com verde. Isso aqui enterrou mesmo. Ah, consegui achar uma loja! Olha, gente! Então, esse foi o vídeo. Aproveite e deixa o like. Ative o sininho, se inscreve no canal. Agora é meu vídeo. Agora Se é meu você, vídeo. você não viu o vídeo ainda, tem outros vídeos bem legais. Então, beijos da Lara.